aqui hoje a gente está no Instituto Casa da Gente, vocês já conhecem, tá? Vamos fazer uma aula básica. Aí vocês vão fazer o quê? Vão pegar um pezinho de garrafinha com areia, tá? Enche a garrafinha de areia e enche até a boca essa garrafinha, porque a areia não pode balançar lá dentro. E tampa e coloca água, passa uma fita isolante em volta para ficar bem preso para fazer a aula com os pezinhos, tá? Garrafinha de 600 ml, cheia de areia com água. Às vezes dá um pouquinho mais de um quilo, às vezes dá um pouquinho menos, mas tá ótimo. As duas têm que estar iguaizinhas, certo? Toalhinha, hoje a gente vai fazer peito, bíceps, costas, vamos dançar um pouquinho, tá? Mas é mais pra vocês assistirem. Gente, olha que legal. O que ela tá dizendo aqui é que eles têm um dia de limpeza de pele. Eu que agradeço, imagina, eu tô contando a fofoca aqui já. Estão perdendo tempo, ó. Vem aqui, limpeza de pele, ginástica, tem tudo. Thank you.
Pode chegar com a sua atenção ainda, tá? Entra aí, hein?
eu ia fazer uma dança, mas eu vou dar ginástica. Fica bom pra fazer ginástica agora. Respira. Respira.
Só que nós vamos...
Fazer mais leve, mas eu me empolguei pra variar, né? Mas tá dando certo, que elas estão fazendo tudo bonitinho, direitinho, é isso aí. Muito bom, maravilhoso. Na realidade, não era nem pra eu malhar. Mas já que eu tô aqui, por que não, né? Bora malhar. É, a gente malha e come, tá, gente? Muito. Ó, vou ficar aqui no cantinho. Gente, ó, olha só que beleza. Olha lá, olha lá. Hoje, num pouquinho de frio, vem uma quantidade razoável. Aê, parou! Relaxa, relaxa, isso. Relaxando. Isso. Ai, isso é muito bom. Olha lá. Bye.
Isso aqui alonga bastante a coluna. Isso, tenta esticar bem a perninha. Aí voltou. Subiu o joelhinho direito. Engancha com a mão esquerda nele. Olha lá no lado direito. Isso, braço lá atrás. Segura lá. Muito bom. Voltou. Esticou a outra. Puxou. Enganchou. Assopra.
assopra. E a última, respira. E assopra. Pôs um pezinho. Pôs o outro. Parou aqui. Dobradinho assim. Vai, fica aí. Ó, olha pra cima, respira. Separadinho, um pouquinho separado só o pé. Assopra lá no meio. De novo, respira. Assopra lá no meio. Mais uma. Muito bem, apoiou a mão no joelho. Maravilhosa. Vem aqui. Todo mundo que eu quero colocar lá no YouTube. Peraí. Aí, ó. Deixa eu ver se essa selfie vai sair. Saiu uma já. Saiu outra já. Saiu mais uma ali. Cadê? Peraí. Eita, que beleza! Eu também! Cadê o Instituto Casa da Gente? Gente, muito obrigado. Valeu! Amei! Valeu! Beijo pra vocês. Ó, malhar faz bem. Só não faz bem é ficar falando mal dos outros, tá? Não pode. Também concordo. Não é? Falar mal não pode. Não é isso mesmo. Beijo, gente. Muito obrigado. E até a próxima.